A sua obra, modelada, sua obra dele, Salazar, modelada pela ideologia nacionalista e autoritária daquele tempo, não morreu com ele. Nem com a Revolução de Abril. Queiramos ou não, para o bem e para o mal, ainda hoje se observam as suas marcas e cicatrizes na própria organização política e no pensamento e maneira de viver de muitos portugueses. Veja-se a página 84 desta obra do Corinto. Por fim, o autor apela à leitura da sua obra e de outros com semelhante temática, que há muitos, como mostra sobejamente a sua bibliografia, toda ela consultada de fio para fio. São para cima de 60 obras. Por fim, o autor apela à leitura da sua obra e de outros com semelhante temática, como forma de combater o esquecimento. O esquecimento. A amnésia coletiva em que a nossa própria identidade se esfuma em lembranças esparsas e esbatidas. A citação oportuna de Herbert Welder, que diz assim, vai neste sentido: a minha cabeça estremece com o esquecimento. E eu, com a devida vénia, trago para aqui um convite de Milan Kundera a incitar-nos a lutar contra o tempo e o poder, dizendo: a luta do homem contra o poder é a luta do homem contra o esquecimento. Livro que se chama Livro do Riso e do Esquecimento. Milan Kundera, escritor checo, sediado em França. Quarto ponto. Estrutura da obra. Primeira parte, do primeiro ao terceiro capítulo. A biografia breve de Salazar, de 60 páginas de densa informação. Ora, sintetizar uma vida recheada de peripécias pessoais e políticas, então, um curto espaço textual, afigura-se-me, devo dizê-lo em consciência, quase o milagre da escrita. Malgrado as inevitáveis lacunas e elipses que um discurso deste tipo apresenta e que o leitor poderá completar com as obras da tal bibliografia. Mas na obra do Florentino está o essencial, sem esquecer as esquecidas paixonetas de Oliveira Salazar, muito esquecidas, finalmente lembradas pela historiografia recente, a partir do momento em que na Torre do Tombo se abriram os arquivos da vida privada e da correspondência do Salazar, o que nos dá uma imagem completamente outra daquela que tínhamos do nosso chefe, ou, salvo seja, do chefe da União Nacional, a qual eu nunca pertenci. Bom, as paixonetas, mas na obra do Florentino está o essencial, sem esquecer as paixonetas de Oliveira Salazar, que ele dedica 6 páginas, caindo assim por terra o mito da renúncia ao casamento para se dedicar total e exclusivamente ao serviço da pátria querida. Um mito forjado pela imaginação surrealista de António Ferro, responsável do Secretariado da Propaganda Nacional, SPN, e agente principal do processo de mitificação da pessoa do chefe e da salazarização beatinha ou beata da sociedade que ajoelhava, participava na liturgia secularizante do culto da personalidade do homem que, em certos momentos celebrativos, se esquecia das suas origens humildes. Por alguma razão, a Igreja não conseguiu pôr o nome de Deus na Constituição. Apesar de Salazar e o seu regime declararem a fé do povo como baluarte da civilização cristã, em 1940, está toda ela cheia de ambiguidades jurídicas expostas a toda a espécie de interpretações, sempre a favor de Salazar. Ele próprio se gabava de considerar a Constituição, considerar a Constituição de 1940 uma vitória do regime. O Núncio Apostólico, é verdade, não era lá grande coisa. E ele conseguiu dar-lhe a volta com uma pinta extraordinária, a ponto de criar graves problemas de interpretação com o próprio Cardeal Sergeiro, seu amigo, sempre. Diga-se que Cardeal Sergeiro nasceu em 1988, ano do nascimento também do Fernando Pessoa e do António Sardinha, o chefe do integralismo lusitano. Bom,
que Carlos Teixeira se queixava de que Salazar, por exemplo, não reconhecia os direitos da Ação Católica. Não reconhecia os direitos da Ação Católica em fazer o seu apostolado junto dos leigos. Tinham medo do apostolado dos leigos, porque esse apostolado dos leigos, queira-se ou não, é uma leitura crítica dos tais sinais dos tempos e é uma leitura crítica do Evangelho de Jesus Cristo que não constituía propriamente o fundamento da nossa Constituição, mas também não tinha de constituir. Mas também não podia a Ação Católica concordar com a ditadura que ele, Salazar, queria exercer sobre os membros da Ação Católica. E vou contar aqui um episódiozinho, significa bem a capacidade que o Salazar tinha para manobrar cerejeira. Diz que é o contrário, mas não é. E justamente a respeito destas tais ambiguidades que está recheada a concordata de 1940. Um dia, o cardeal foi visitar o senhor do gabinete e propôs o nome do padre para bispo. Diz-lhe, falando tal, tem todas as virtudes, todas as qualidades, toda a ciência, jurídica, teológica e pastoral para ser bispo. O senhor Dário diz assim, mas tal não vai acontecer. Oh, António, não vai acontecer. Não, não vai. Então não vai porquê? Porque eu não quero. Está dito, eu não quero. O cardeal saiu furibundo da porta, pela porta do gabinete do Salazar. E o Salazar comenta para o seu secretário. Olha que o cardeal saiu daqui um pouco zangadito. Vejam a expressão. Zangadito. Ele queria que eu reconhecesse a nomeação de fulano para bispo, mas eu sei bem a ficha que a PIB me apresentou desse senhor. Estão a ver, portanto, o terceiro capítulo merece uma leitura atenta. O terceiro capítulo é talvez um dos mais bem conseguidos, a parte de outros, como o 14 e o 15, se bem que em todos eles podemos respingar elementos novos que muito nos ajudam a formar uma ideia mais exata e fidedigna da ideologia e realizações do Estado Novo, graças ao espírito crítico e à fina interpretação dos factos de que o autor florentino dá sobejas provas. Vou apenas anunciar uns tantos dos 12 ou 13 pilares que podem explicar a longevidade do regime, que são eles. O apoio da Igreja, desde a primeira hora, o acarinhou como o seu salvador contra os excessos jacobinos do período afonsista da Primeira República. Compreende-se. A Igreja estava a perder tudo, perder influência no povo, perder seminários, perder casas paroquiais, perder todos os bens que tinham. O Afonso Costa dizia a Igreja tem que desaparecer dentro de 20 anos e acabou com o final do praga. E a Igreja, de passo com este homem, cheio de raiva, jacobina contra as suas instituições. Quando aparece Salazar, evidentemente, um católico formado no CADC, no Centro Académico da Democracia Cristã, e elemento ativo do partido do Centro Católico Português, que era o partido do CADC, de Coimbra, quando aparece Salazar, a Igreja agarrou-se àquele homem com uma lapa e dizia: aqui está o nosso Salvador. Pois bem, depois as coisas deram para o torto. Mas foi assim, a princípio, de facto, Salazar deu umas liberdadezinhas. E tal, por exemplo, era preciso pedir licença para as procissões. Imagina, um parco não podia decidir uma procissão. Tinha que pedir licença ao governo civil para fazer uma procissão. Era preciso pedir licença para o toque dos sinos. O parque não podia. Tinha que pedir licença ao governo civil. Isto em 1928-29. E aconteceu então a famosa questão a que o nosso Bernardino. Bernardino Machado chama a questão do badalo. Olha para aí uma questão do badalo. Era esta. É que o Salazar, na altura era Ministro das Finanças, e o seu amigo do seminário, Marco Figueiredo, era Ministro da Justiça, ameaçou sair do governo do Vicente Freitas, bem? Vicente Freitas ameaçou sair do governo. Porque não havia maneira do governo desencalhar a situação. É
Então agora o padre tem que pedir licença para pedir mais alguma coisa. E que é isto? Subordinação é esta. E estávamos no período da ditadura militar. Supostamente uma ditadura que iria libertar a Igreja enfim, destas pequenas destas imposições. E o Bar Figueiredo diz assim: eu sou católico, como resposta vou-me demitir do governo. E o Salazar diz assim: eu vou-te seguir. Então, António, vamos os dois para Coimbra. Está à nossa espera, temos lá muito a fazer, temos as aulas de direito para dar. E o Salazar ficou-se. Olha, vai tu à frente, depois vou eu. A verdade é que o Salazar ficou no lugar, que era Ministro das Finanças, e não saiu. E lá resolveu a questão dos sinos à sua maneira, mas não saiu. Conclusão, o Marco Figueiredo também era teso, né? Ficou zangado com o Salazar e cortaram as relações. Eles eram amigos desde praticamente a juventude. Cortaram as relações. Bom, mais tarde compõem-se e até que o Marco Figueiredo é nomeado Presidente da Assembleia Nacional. Mas é só para ver, o Marco Figueiredo, a correspondência do Marco Figueiredo, que eu tenho lá em casa, tem muitas coisas recolhidas, de documentação vária que eu procurei, o Marco Figueiredo mostra-se zangadíssimo com o Salazar. Chama-lhe inclusive traidor, hipócrita, um diabo falso. As expressões dele. O Salazar não liga porque ele está realmente preso à cadeira do poder e tinha um projeto político que era deitar abaixo todos os primeiros ministros da ditadura militar de 1926 para finalmente ele, em 1932, ascender ao lugar definitivo de primeiro-ministro da ditadura militar e logo em 1933 ser o presidente do Conselho do Estado Novo. Portanto, o projeto dele realmente não se comparecia com as simples questões a que ele chamou, ou o Bernardino Machado, e eu também chamava, são questões do Badal, que é para saber disso. Bom, bem, então veja o tipo de pessoa realmente que está aqui a configurar à nossa frente e que nos governou e apoquentou a vida durante muitos e muitos e largos anos. Ora bem, o outro pilar é a velocidade portuguesa e a legião, milícias paramilitares que a partir de 1936 formaram a falange dos viriatos, combatendo ao lado de frente. Isto também merece um comentário aqui, desculpa, provavelmente exagerar um tempo, mas vou acabar. É que ainda é verdade, como? Isto é um caso típico de uma hipocrisia incrível. Porque o Salazar, clandestinamente, privadamente, ajudava as tropas do Franco. Tinha sua sede em Burgos, lá em cima. Ajudava. E mandou para lá, propiciou a ida de uma pequena falange portuguesa, à frente da qual ia até o nosso conhecido doutor Tito Rebelo, e a falange combateu ao lado das tropas do Franco, até à queda da República Escravista. Vieram os pobres rapazes, os viriatos, regressaram a Portugal, à espera de uma pequena pensão, ao menos, uma recompensa financeira, para passarem os seus dias, era porque alguns vinham mutilados. O Salazar recusou-lhes liminarmente qualquer pensão. E muitos deles ficaram por aí, abandonados na miséria. Era assim que o Salazar tratava muitas vezes aqueles que o protegiam. O Salazar alegava: vocês foram fazer mais mal do que bem. Então porquê? Porque ele tinha um compromisso de isenção política. Eu não queria. Ele tinha uma certa neutralidade com o regime do Franco. Não queria ser acusado. Para a Inglaterra, estar a ajudar o Franco. E os viriatos, combatendo ao lado do Franco, iam comprometer a minha honra e dignidade do regime. Portanto, era assim que a mente testamento brilhante do Salazar funcionava. Bem, finalmente, o prestígio, depois há outros factores, o prestígio internacional de Salazar, na forma como conseguiu uma neutralidade colaborante com a Inglaterra e a Alemanha na Segunda Guerra Mundial. E há outros fatores que o meu querido e simpático leitor procurará deslindar. Ora, entre o primeiro e o terceiro capítulo intercala-se muito pessoalmente, muito me apraz. Refiro-me a Fernando Pessoa, nascido em 1888, ano em que nasceu também o cardeal de Sarigeiro, e falecido, como sabem, em 1935. Portanto, refiro-me aqui a Fernando Pessoa e Salazar.
feito, como ele diz no poema, aqui citado e muito bem citado, sal mais azar. Bom, o Florentino não diz de onde se deriva este poema, mas este poema eu vi citado num livro que é uma recolha de textos políticos, da reflexão política, de sociologia política, sobre a República, textos colecionados por duas colegas minhas da faculdade e que eu tenho à disposição. E está lá justamente este poema. Como vem outros poemas, um livro muito interessante, Quadras e Outros Cantares, em que ele faz verdadeiras invectivas, verdadeiras sátiras contra Afonso Costa e Bernardino Machado. Bem, contra o Salazar, que ele realmente não podia com o homem. Embora ao princípio revelasse uma certa simpatia. E este capítulo aqui aparece como um feliz corolário da biografia do nosso herói, agora transformado por Pessoa num ilusionista e um jogador maquiavélico, na visão satírica de um poeta realista e visionário, de olhar rápido e perceciente, retratado aqui com a mesma finura do padre Mateu em 1988, que vale a pena realmente respirar ou procurar aqui este capítulo da devoção ao Sagrado Coração de Jesus, que eu vou falar daqui a bocadinho, em que eu tenho um encontro com o padre Mateu, mas isto vai ser aqui depois. Então, o grande estadista Santo Afobadão sai deste poema do Pessoa literalmente desfeito, enxovalhado, em bichotes certeiríssimos. Ora, ouçam um bocadinho só. Coitadinho do tiraninho, não bebe vinho, nem sequer sozinho. Bebe a verdade e a liberdade. Note-se o equívoco verbal no uso do verbo beber, em sentido literal e figurado. Bebe a verdade e a liberdade no sentido de sugar. Essa liberdade está dentro do coração humano, porque Deus colocou lá o instinto de liberdade, o qual Salazar quis beber, quis sugar como uma espécie de morcego. Ora, esta frase, este pequeno poema, define desde logo o seu despotismo narcisista e auto-iluminado. Marcelo Caetano, nas suas memórias, que estão aí à venda, descreve Salazar como um tipo, um esquizofrénico, que tinha bipolar, tinha crises de entusiasmo, seguidas de crises de grande depressão. E é verdade. Nos capítulos 4 ou 16, ocupa-se da escola primária salazarista em todos os seus aspectos organizativos e programáticos, em estreita ligação com a sociedade, os planos de fomento e as campanhas de alfabetização, cujos resultados, apesar de positivos, nunca alcançaram a escala grandiosa do Secretariado do Programa Nacional. Mas convinha exagerá-los para consumo interno e externo. A velha chaga do analfabetismo, marca da Primeira República, essa vergonha internacional fora quase revelada pelo gênio do fundador do Estado Novo, que se pretende ser uma réplica do fundador da nacionalidade do José Henrique. Por isso é que ele mandou edificar uma grande estátua do José Henrique em Guimarães, porque ele revia-se perfeitamente em José Henrique. Tal era a sua autoestima exagerada. É bom ter autoestima. Mas uma autoestima que raia os limites do absurdo, uma grandiosidade quase divina, endeusada, isto realmente já passa pela loucura, é a tal loucura que nós vemos, por exemplo, no drama do Hamlet, do Shakespeare, não é? E digamos que assim, a vida de Salazar é quase um drama shakespeariano, tudo a partir do Hamlet. Ora, fruto de uma exaustiva investigação, o autor dá-nos a conhecer dezenas de decretos, leis e portarias que se amontoavam na secretária do diretor regional, tinha de fazer cumprir num curto prazo, sobrecarregando os professores de trabalho burocrático, como é largamente explanado no capítulo 5, burocracia e repressão. Eu não sei onde é que o Florentino foi buscar tempo para consultar de fio a cadinho, com uma perspicácia incrível, todos estes decretos, são dezenas de decretos que o Salazar emitiu, ou que os seus ministros da Instrução e depois da Educação emitiram, sobre a escola pública.
estava tudo planificado até ao lápis que se ia tocar na mesa, ao tinteiro que estava deste lado, à régua que estava do outro, ao quadro, ao crucifixo, às fotografias do Salazar e do Machado de Carmona e Jesus Cristo ali no meio daqueles dois ladrões. Na verdade, o Frei tudo estava planificado por estas portarias. Tudo, o professor não tinha a mínima liberdade para dispor nem dos conteúdos, nem da forma de dar a aula, absolutamente nenhuma. E tinha de cumprir, além disso, milhares e milhares de preencher milhares e milhares de papéis burocracia que não sabia para nada. Só para castigar o professor. De tal forma que eu podia ler-vos aqui páginas e páginas deste livro, mas não quero estar realmente a abusar da vossa paciência. Enfim, eu peço desculpa, mas estas coisas têm que ser ditas assim. Ora, entre as muitas contradições do regime, no tocante ao estatuto dos professores, primários, mas também policiais e universitários, socialmente valorizados, mas injustamente e humilhantemente mal pagos, o Frederico chegava a dizer que o professor ganhava menos do que o cefeiro. Menos do que o cefeiro. Menos do que o pontinho do banco. E depois que achavam-se o Salazar, ele dizia assim: olha, arranja-se, faça também umas carmesses, umas ripas, olha, tem o povo que não vos dá uns cabritos, não vos dá uns coelhos, não vos dá assim umas covinhas e tal. Era a resposta que o Salazar dava aos ministros que se faziam portadores, enfim, das legítimas aspirações dos professores. Era assim. Mas a hipocrisia do discurso do governo, por exemplo, deste famigerado Carneiro Pacheco, começou a governar, foi ministro da Educação, depois do outro, que é o tal Tamanini, é o nome italiano Tamanini, que realmente, se vocês lerem o que diz o Tamanini na página 236, aquilo é de uma inteligência tão estúpida e tão ridícula que nos espanta como é que homens destes conseguem chegar a ser ministros, na altura ainda da Instrução, porque o Ministério chamava-se da Instrução até 1926, depois que o tal Pacheco passou a designar-se Ministério da Educação, e este senhor Tamanini, Eusébio Tamanini, era especializado em Ciências Filosóficas e Pedagógicas pela Universidade de Coimbra, foi vice-reitor da Universidade de Coimbra, e se eu fosse a ler aquilo que lhe escreve na página 226, vocês ficavam aqui simplesmente assombrados e estúpidos, como eu fico. Mas não vou aqui, porque realmente não há tempo. E tantas contradições que até parece que o regime de Salazar escolheu a classe dos professores para bote expiatório das perversões de uma ideologia arraiar os limites do totalitarismo. Entrevisto, aliás, nas conversas privadas do Sr. Cardeal Patriarca. Nós, eu pelo menos fui educado com muitos preconceitos sobre o Sr. Cardeal. E já com um seminário, depois de sair do seminário, e depois de ir para a faculdade, o preconceito subsistia. Mas o Sr. Cardeal Patriarca, publicamente não. O Salazar não queria reações públicas. O Sr. Cardeal Patriarca, o Manuel Serejeira, claro, para falar, evidentemente. O Sr. Cardeal Patriarca exerceu uma pressão muito forte sobre o Salazar nas conversas privadas. E uma vez disse assim: cuidado, António. Olhem que o totalitarismo é igual ao comunismo, uma heresia excomungada pela Igreja. E eu pergunto, será que o homem que ambicionava ser primeiro-ministro de um governo de um rei absolutista ainda estaria disposto a ouvir os conselhos do amigo? É porque o Salazar tinha uma ambição. Não era ser